Daqui a pouco é outra briga. Onde que você quer ir lá? Pela sala do rabo, pela sala do rabo. E uma pela orelha aqui também, Carlinhos. Bem dentro da guela. Nossa coroa, princesa. Garrafa, se você for falar. Beleza.
Coroa, princesa. Fazer uma cirurgia. Era. Cara. Então vamos lá. Mostra a coroa, princesa. Passa a massa aí da farofa. Pra vocês melhorar um pouco o resultado na tua pescaria de diária. Bora que bora. Finalizar mais uma aí no pesqueiro do Parteca aí. Fazendo o teste das massas aí, mas querendo ou não, no meu ver foi a farofa ganhou disparado. Depois eu vou estar mostrando para vocês e vou mostrar o resultado de agora aí. Porque vai começar a chover o negócio e ó, vai dar embora. E se não é inscrito aí, se inscreva, deixe seu like aí, se gostar. Beleza? Vamos ver o resultado de hoje e ver se deu estourinho ou estourão. Resultado de hoje aí, aquela farofinha lá e a bolinha pegou algumas, mas na farofa desbancou. Beleza? Tá aí, piazada. Só as taludas aí, ó. 20 peças pro bocó do Vardo.